Dark Safari, obras da Coleção de Arte Contemporânea do Estado, 18 de fevereiro de 2023 a 30 de julho de 2023. A exposição chama-se Dark Safari, obras da Coleção de Arte Contemporânea do Estado. Inaugura 17 de fevereiro no Museu de Coa e no Centro Cultural de Vila Nova de Foz Coa. A mostra tem curadoria de Sara André e de Manuel João Vieira e integra mais de 40 obras de autores nacionais e internacionais. Dark Safari, Safari Escuro, Negro, parte das aquisições recentes, incide especialmente naquelas selecionadas em 2020, quando os curadores desta exposição participaram no processo de seleção destas mesmas obras, enquanto membros da Comissão de Aquisição de Arte Contemporânea do Ministério da Cultura, da Coleção de Arte Contemporânea do Estado e das obras já presentes nas suas coleções. Estas obras contrapõem e refletem o contexto e a localização desta exposição e também a proximidade das gravuras rupestres do Val do Coa. Estas obras fazem parte do domínio público e do património dos cidadãos. Tentam estabelecer um relacionamento, quase uma reunião, com aquelas obras produzidas há milhares de anos pelos nossos antepassados. A exposição explora de uma forma livre, genérica e aberta conceitos como arte, artista, história, território, paisagem, viagem, desenho, património, humanidade, tradição, arqueologia, museologia, discurso, arquivo e memória, entre vários outros. Tem como referência a obra do artista Kiluanji Kia Enda, de nacionalidade angolana, chamada Dark Safari. Esta exposição propõe assim um original safari. Um safari é uma expedição à selva para observar ou caçar animais. Através de algumas peças desta coleção, agora expostas em dois edifícios de Vila Nova de Foz Coa, esta exposição resulta de uma parceria entre a Direção-Geral do Património Cultural, a Fundação Coa Park e o município de Vila Nova de Foz Coa. É a primeira de um novo ciclo de exposições que será realizado até 2024 por vários espaços culturais do Norte, Centro e Sul do país. Tem como objetivo dar a conhecer a coleção do Estado a um vasto público e promover a descentralização e desconcentração territorial da arte contemporânea. Pretende estabelecer uma cooperação entre instituições públicas e privadas. Curadoria, Sara André e Manuel João Vieira. Com obras de A. R. Penck, Ana Cardoso, Ana Manso, Ana Pérez Quiroga, André Cepeda, Andy Warhol, Amanda Duarte, Bruno Pacheco, Catarina Botelho, Diogo Bolota, Eduardo Matos, Fernão Cruz, Francisca Carvalho, Gabriela Brandes, Gonçalo Barreiros, Gustavo Sumpta, Helena Almeida, Hugo Canoilas, Jimmy Durham, João Fonte Santa, Joaquim Rodrigo, Jorge Queiroz, José Luís Neto, Kiluanji Kia Enda, Luís Lázaro Matos, Maria José Oliveira, Mariana Gomes, Mário Cesarini, Matia Denise, Nikias Kapinakis, On Kawara, Patrícia Garrido, Pedro A. H. Paixão, Pedro Sousa Vieira, Piz Buin, Renato Ferrão, Rui Calçadas Bastos, Sara Bichão, Susana Gaudêncio, Tiago Alexandre, Tiago Batista, Ivanda Madureira. Museu do Coa, Rua do Museu, 5150-610, Vila Nova de Foz Coa. Telefone: mais 351-279-768-260. Centro Cultural de Vila Nova de Foz Coa, Avenida Cidade Nova, 2, Largo da Escola Secundária, 5150-600, Vila Nova de Foz Coa. Telefone: mais 351-279-760-324. Horário: aberto todos os dias, das 9 às 12h30 e das 14 às 17h30. Coleção de Arte Contemporânea do Estado. Ficha técnica: projeto desenvolvido por Acessibilidade, Grupo de Investigação Informal do Instituto Politécnico de Bragança para a Fundação Coa Park. Adaptação: Cláudia Martins. Tradução em inglês e espanhol: José Luís de Castro. Talento de voz: José Luís de Castro. Edição de vídeo: André Pinho.